E se Pedro soubesse que aquele barzinho custaria a vida dele? E o seu João? Se ele pudesse prever que aquela seria sua última partida de dominó? Se a Carla tivesse entendido que, ao invés de viajar, o melhor era ter ficado em casa, talvez a Dona Maria estivesse viva hoje. Diego e Ana foram do não pega nada de uma festinha clandestina a um final precoce. Por que eles não ouviram as famílias? Essas são algumas das milhares de histórias de gente que não respeitou o isolamento social. A Covid-19 mata, e as atitudes de cada um são importantes para preservar vidas. Lockdown é a medida mais eficiente para conter os avanços da pandemia. Acesse santos.sp.gov.br/lockdown e veja quais são as regras para esta nova fase. Cuide-se, proteja a sua família. Se recolher por alguns dias, pode garantir anos de vida para quem você ama.